Então, para si, os nossos desejos de um bom dia de quarta-feira, 27 de fevereiro. Aqui estamos e vamos ficar até às 10 com o Espaço Infantil. Às 10 estará no ar Euronews e uma viagem ao maravilhoso, é aquilo que propomos cerca das 12h35. Mais um programa da série, por outro lado, irá para o ar às 13. Uma hora mais tarde, poderá acompanhar de novo Euronews e às 17 horas informação gestual. A partir das 18h25, Fé dos Homens, nomeadamente hoje referente à Igreja Católica Romana e ainda à Aliança Evangélica Portuguesa. Às 19h irá para o ar Bom Bordo e meia hora depois poderá contar com o Caderno Diário. 19h40, um programa sobre nós e os animais e às 20h10, Brincar Tabanca, de Brandon Lucas. Às 21h05, Darme Greg e ainda às 21h30, O Acontece. A informação atualizada no Jornal 2 irá para o ar às 22h. A partir das 22h55 e para o serão, a nossa proposta vai para os Novos Lusíadas. Às 23h20 poderá ficar com o filme Mentes Assassinas e ainda a proposta em 5 noites, 5 filmes, um filme sobre Andrei Rublev, cerca da meia-noite e 20. Para fecho da nossa programação, poderá contar com televendas no ar a partir das 3h25. Então tenha um bom dia de quarta-feira na companhia da RTP2. Vamos então à programação infantil. Thank you.